Eu acabei de atualizar o meu CSGO e nós recebemos três novidades, mano. Um novo kit de música. Beleza, vamos comparar pra ver de qual é que é. Uma nova cápsula com diversos adesivos que a gente vai olhar no final do vídeo. E uma nova caixa, mano. Temos agora a Revolution Case. E além de abrir essa caixa, eu vou mostrar antes, né, todas as skins, tanto aqui na página de Inspect, quanto in-game no CSGO. Então fica aí no vídeo até o final que vai ser irado. E se liga só na nova AK que a gente acaba de receber. A nova M4A4, mano. Essas são as duas skins covered. Eu vou entrar em detalhes sobre tudo que acaba de ser adicionado no CSGO. Então vem comigo. Bom, galera, já fazia muito tempo que nós não tínhamos uma nova caixa no CSGO. E assim que eu abri o blog, eu já fiquei de cara, mano. Eles lançaram uma caixa numa quinta-feira à noite aqui no Brasil. Geralmente as atualizações são na terça-feira, né? Então assim, a gente já não pode esperar mais nada quando o assunto é a Valve. E pois bem, temos aqui cápsula, kit de música e caixa. E mano, essa M4A4 aqui e essa caixa é muito legal. A gente vai ver todas as skins. Basicamente, mano, muita skin diferente. A caixa nesse momento tá dropando e tá valendo cerca de R$70. Mas claro, no momento que esse vídeo sair já vai estar valendo menos. A gente não teve nem faca nem luva nova nessa caixa. São luvas que já dropavam antes, que são elas aí, as luvas em destaque, a Vice e a Amphibious, seguidos aí pela Omega. Tem também a Kingsnake, que na realidade é uma luva muito cara em Factor New. É basicamente as mesmas luvas que dropam na Clutch Case. Nós vamos já ver o preço que essas skins devem custar. Mas antes, vamos começar analisando as skins. Eu quero começar pela M4, porque mano, isso aqui é um apelo da Valve provavelmente para o público asiático jogar mais CSGO. E tipo assim, vamos analisar, mano, a skin na realidade é linda. Ela lembra, obviamente, a Aug Akihabara. Essa skin aqui, que com certeza foi um sucesso de vendas e também valorização, né? Então a M4A4 Temucal traz exatamente a mesma ideia. Essas cores mais claras, bastante branco, ficou muito da hora. Mesmo a M4A4 não estando no meta, tem muita gente que utiliza simplesmente pela quantidade de munição, né, mano? Tem mais balas e, tipo assim, a galera lá na China, por exemplo, eles gostam de ter essa Aug Akihabara simplesmente por ter como um item ali pra colecionador. Pode vir a ser o caso dessa M4A4 também. Mas, assim, é uma grande tendência essas skins escritas ou em japonês ou em chinês, né? Já há bastante tempo a Valve vem lançando skins assim. E, bom, nós tivemos adicionada uma AK-47 que eu já conhecia. Eu tinha visto já na oficina da Steam, na verdade eu tinha feito inclusive vídeo a respeito dessa AK-47 no passado, que é uma skin grafite, e além disso ela tem também uma coloração que vai mudando conforme você vai girando, né, um RGB, um efeito holográfico irado. Parem, parem, um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena, agora temos o K-Drop. Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Me impressiona um pouquinho essa skin tá na categoria covert da caixa, mas acho que é uma tendência skins grafite. Conforme a gente vai assim inspecionando, a gente vai vendo que as cores vão mudando. Quando você inspeciona, dá pra ver aqui essa coloração rosa na letra e tal. Quando você tá com a skin parada, dá pra ver que a letra tem uma coloração mais verde e tal, o resto da skin roxa. Eu achei bonita. Teria eu no meu inventário? Acho que não. A AK Headshot, na verdade, tinha sido criada em diversas colorações diferentes. Ele tinha realmente se esforçado muito, o criador dessa skin. A Valve, pelo jeito, gostou muito dessa combinação aqui e adicionou o CS. Aí nós temos também essa P2000 Wicked Sea, que eu achei meio meh, mas basicamente combina com o restante das skins aí dessa coleção. Ump Wild Child, mano, muito louca essa Ump aqui, bicho. Eu ainda não procurei por muitos easter eggs que essas skins possam ter, mas aqui eu já vi que tem um certo easter egg, um na frente e outro atrás da skin, no caso. Na verdade, isso aqui não é exatamente um easter egg, né, mano? A gente vai ver outros easter eggs nessas skins conforme os floats vão mudando e tal, mas aqui tá escrito Clutch or Kick. Aqui atrás eu vi Compre Defuse, mano. Compre Defuse é importante demais. AWP Doodle Lore. Eu acho que essa é a skin mais controversa dessa caixa, que vai dar mais polêmica, velho. Porque basicamente tem Lore ali no nome, né? Seria essa uma Dragon Lore versão China, mano? Olha, peraí que eu ainda não consegui compreender tudo o que tá passando aqui nessa Dragon Lore. Mas assim, é basicamente um dragão bem colorido, né, mano? E a gente tem sim algumas semelhanças com a Dragon Lore. Reparando ali um pouco mais perto, né, a gente vê aqui que o barril da arma e tal, o scope, lembra um pouco, mano. Pois bem, temos também aí a P90 Neo Queen, também na temática aí grafite, né? R8 Banana.
Mac 10 Sakako, eles estão realmente trazendo mais players da cultura oriental ali pro CSGO pra tentar aumentar o pico de players online no CS. Glock, Umbral, Rabbit, então basicamente um coelho aqui voando, né? E aqui, ó, uma típica arquitetura oriental, né, velho? A Valve sabe o que eles estão fazendo. M4S em Forossauro. Cara, essa eu achei bonita demais. Eu queria que o meu inventário tivesse pelo menos verde ou vermelho. Como não tem, não combina nem um pouco com essa nova M4S Esferossauro. Mas, caraca, velho, que arte louca, mano. Dá pra gente perceber basicamente três coisas aí na arte da skin, né? Tem o olho ali do dinossauro, as garras e também tá aparecendo as munições da arma, mano, no pente. Achei irada mesmo. E temos ainda a Tech9 Rebel. Temos uma nova Krieg aí, a Cyber Force. Será que isso aqui é Illuminati, mano? MP5 Liquidation. PZ50 Rebuilt. SCAR20 Fragments. MP9 Federate. E finalizando aí, Mag7 Sonya. Eu vou abrir a caixa e vou abrir provavelmente uma cápsula. Antes, eu quero ouvir esse Music Kit aqui pra ver se vale a pena comprá-lo. Porque ele é azul, mano. E, tipo assim, meu inventário é azul. Eu tenho que ter esse Music Kit porque ele é azul. E essa daqui eu vou comprar 10, mano, sem nem pensar, pra ver se a gente já pega um desses adesivos pica. A caixa tá muito cara, velho. Eu vou esperar pelo menos um dia pra baixar o preço da caixa. Se esse vídeo tiver muito like, eu vou fazer um vídeo abrindo as caixas. Mas fica até o final aí que depois de abrir essas cápsulas eu vou abrir essa caixinha aqui. Vai que ela tá premiada, né? Galera, esses aqui são os novos stickers do CSGO. Eu vou parar em um específico que eu acho que tem potencial, que é esse daqui, mano. Infinity Triangle. Basicamente, tem já alguns adesivos do CSGO que parecem esse. Não é o primeiro desse estilo. E continuando aí, mano, ó, vários stickers holográficos, né? Às vezes algum aqui pode explodir, mas eu não vejo nenhum deles desvalorizando muito não, mano. Depois eu posso fazer um vídeo, se vocês quiserem, de crafts que esses adesivos aí vão basicamente compor, né, mano? Vários crafts a galera sempre faz com 4 adesivos iguais. É muito comum isso acontecer. E vamos ver então qual desses adesivos provavelmente vai ser utilizado pra fazer muitos crafts, que daí tem uma tendência pra valorizar. Já adianto que esse aqui, em qualquer skin print stream, fica muito top. Esse daqui é glitter, mano, e bem diferente. Parece que eles estão melhorando um pouquinho o nível do glitter. Também vai ficar muito top em skins print stream. E eu acho que esse aqui tem potencial para fazer uns bons crafts. E esse aqui tem um holográfico foda, velho. Se liga só. Bom, vamos lá. Vamos abrir 10 cápsulas para ver se a gente tá com sorte ou não, mano. O adesivo que eu queria era aquele run ali, mas beleza. Ó, glitter. Oh, yes, baby! Era bem esse que eu queria, porque é o adesivo mais caro da cápsula. Só de eu ganhar esse adesivo, pagou as 10 cápsulas, mano. Talvez eu venda ele, que acho que tá 40 ou 45 reais, mano. Dois em seguida! Não é possível! Pronto, vai vir uma skin cover nessa caixa. Vamos lá? 3 é demais? Mano, se caiu, até eu paro, velho. Não vou falar nada, não vou falar nada. Olha, esse é o segundo sticker mais caro, mano. Snowfall Glitter. E temos aí a última cápsula. Bom, acho que agora eu sou obrigado a fazer um vídeo abrindo uma grande quantidade dessas cápsulas. Aparentemente, o Snowfall Glitter tá R$49. Cada um desses triângulos tá R$47. Foi um bom investimento, mano. Gastei R$50 em cápsula, saí com mais ou menos R$200 em adesivos. No momento que eu tava gravando esse vídeo, aparentemente a Clutch Case explodiu de preço. Provavelmente eu vou falar em outro vídeo sobre isso, mas eu acho que tem a ver com os drops dessa caixa, porque os drops de luva dessa caixa são os mesmos drops de luva da Revolution Case. Então vamos abrir agora a minha Revolution Case que eu comprei aí. Me desejem sorte. Simbora! Me dá aí, Valve. Eu mereço uma skinzinha. Ó, a M4 verde eu também gostaria. Porra, que bosta. Galera, enquanto eu gravava esse vídeo, a caixa literalmente pulou de R$70 pra R$80. Então, eu vou precisar de muitos likes aí, mano. Vou deixar uma encomenda pesada aqui quando chegar a R$50 e vou fazer um videozão abrindo muitas dessas caixas aí pra vocês. Vocês ficaram curiosos com certeza pra ver aí esse sticker, né, mano? Aparentemente é igual um outro sticker aí do CS mesmo, que eu já tinha noção, que é o Infinity Diamond, né, mano? É basicamente o mesmo sticker. E temos também o Runtime, né? Todos eles são da mesma categoria de stickers, parece. Esse outro aqui, eu acho que não é tão interessante assim. Eu achei que ia ficar até um pouco melhor. Então vou vender esses stickers aqui e essa grana eu revisto nas cápsulas. Galera, não esqueçam de deixar um likezão aí nesse vídeo se vocês gostaram. E esperem os próximos vídeos aí a respeito das skins novas e muitos vídeos sobre skins e sobre CSGO. A gente se vê na próxima. Não esquece de ativar o sininho de notificações. Um abraço pra vocês. Falou!